Temos um relato apavorante, aonde o nosso escrito foi perseguido por um lobisomem há poucos dias, no dia 10 de janeiro de 2021. Ora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo meu escrito Gisanildo Gomes. Vamos ao relato. Olá, Jair, boa noite. O relato eu vou contar para vocês, seus escritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2021, no dia 10 de janeiro, em um domingo. Relato hiper duper recente, no interior do Paraná. Eu tenho um negócio próprio de RP e faço entrega em vários lugares da região. Tenho uma loja de autopeças. Minha esposa fica trabalhando na loja e eu saio fazer as entregas. Trabalhamos durante a semana e nos finais de semana também. No dia 9 de janeiro, recebi um pedido grande de um comprador de uma cidade vizinha. Mas devido a um problema no meu caminhão, eu não pude entregar no dia 9. Então me prontifiquei a entregar a entrega no dia 10 de janeiro, no domingo. O caminhão ficaria pronto por volta das 3 horas da tarde. E lá fui eu, então, no dia 10, levar a encomenda. Chegando na cidade, tive que esperar o comprador chegar, pois ele não estava em casa, estava em um compromisso familiar. E voltaria para casa somente às 7 horas da noite. Eu, com toda a paciência do mundo, liguei para minha esposa e falei que o jeito era esperar, porque a gente não podia perder essa venda. O dinheiro era pago na hora. E nos dias atuais, um bom negócio é tudo. Então fiquei em um bar da cidade onde eu conheci o dono. Ele era meu amigo, o nome dele era Vicente. Ali peguei um refrigerante, um lanche e fiquei passando as horas conversando com o Vicente até o comprador chegar. Vicente, dono do bar, disse para mim: Eu disse, Anildo, eu quero que você vire lentamente a cabeça, como quem não quer nada, e olhe o homem do outro lado da rua. Ele está te olhando fixamente há algum tempo. Eu percebi. Você levantou para ir no banheiro. Detalhe de RP, o banheiro do bar era do lado de fora. E segundo o meu amigo Vicente, o cara mal encarado do outro lado da rua, me acompanhou ao longe. Então o Vicente continuou: Fiquei de olho nele para ver se ele não ia tentar te atacar, mas ele somente te observou. Aí eu falei para o Vicente: Ok, eu vou disfarçar e vou dar uma olhadinha. Peraí. Aí o Vicente foi atender o cliente e eu comecei a olhar para vários lados, balançando o corpo conforme a música que estava tocando no bar e agitando o povo. E foi aí que eu vi um homem de RP que aparentemente parecia ser um andarilho, muito peludo, com um olhar demoníaco. Virei para o Vicente e falei: Mas quem será que é esse homem? O Vicente me disse: Eu nunca vi ele por aqui. E olha que eu conheço todo mundo. Sei lá, meu amigo, mas tome cuidado. O cara parece ser do capiroto. Eu fiquei ali até próximo das 10 para 7 da noite. Me despedi do meu amigo Vicente e fui fazer a entrega para o meu comprador. O comprador tinha me ligado e disse que já estava em casa. Eu entrei no caminhão e notei que o andarilho entrou no matagal. Acelerei e fui para a casa do comprador, que ficava num bairro um pouco distante ali do bar do Vicente. Chegando na casa do comprador, comecei a descarregar a mercadoria e notei que no meio da rua estava o tal do andarilho. Aí eu saí gritando: Ei, que você quer, cara? Então ele correu feito louco e sumiu. Não dei conta de pegar ele. Aquilo tinha rodinha nos pés de RP, não era possível. Fiquei encasquetado. O meu comprador, vendo a situação, ao ouvir o motivo de eu ter saído correndo atrás do andarilho, me disse: Talvez seja um louco. Eu falei para o comprador: Mas a distância do bar do Vicente até aqui a sua casa é muito longa. Como ele conseguiu chegar tão rápido a pé? O comprador disse: Olha, isso é difícil responder, meu amigo.
Talvez ele pegou uma carona, sei lá. Mas fica tranquilo, Deus vai te proteger. Carreguei toda a mercadoria, recebi e parti para casa todo feliz, pois era um bom dinheiro. É glorificante quando você trabalha e recebe o seu dinheiro que é do seu suor, GRP. Quando peguei estrada de terra, achei que tinha visto algo na beira do mato. Depois eu olhei e não vi mais nada. Pensei, cara, tô ficando maluco. Continuei dirigindo. Eu andaria 13 quilômetros por estrada de terra até chegar na pista que me levaria à minha cidadezinha. Acelerei e ao passar por uma encruzilhada, algo surgiu logo à frente da estrada. Era enorme de RP. Eu parei meu caminhãozinho e permaneci com o motor ligado e liguei o farol alto. Aquilo era um homem barracão. Estava sobre duas patas uma mutação genética peluda. Como aquilo tinha pelos? Passou na fila do pelo umas mil vezes. Os pelos eram avermelhados, os olhos eram amarelos brilhantes. As garras, meu pai eterno, as garras eram garras do capeta, porque eu nunca vi garras tão longas. Tinha orelhas caídas que ficavam batendo uma na outra. Aquilo uivou e se posicionou sobre quatro patas e eu dei ré no caminhão feito doido. Assim que eu consegui manobrar, segui pelo outro caminho, que também daria na pista, só que ficaria um pouco mais longe da entrada da minha cidade. Mas e daí, GRP? O importante era sobreviver. Eu estava num pau só com o caminhão. E, para minha sorte, a estrada de terra estava muito boa. Sem buracos, senão estaria perdido. E aquilo, páreo a páreo comigo, se jogando na porta do meu caminhão em alta velocidade. Eu, com as mãos firmes no volante, já que o caminhão começou a balançar, comecei a rezar em voz alta uma oração que meu pai tinha me ensinado quando eu era pequeno. Oração de São Miguel Arcanjo. A oração dizia: São Miguel Arcanjo, príncipe guardião e guerreiro, defendei-me, protegei-me com vossa espada. Pelo amor de Deus, eu preciso de ajuda agora. Não permita que nenhum mal me atinja. Protegei-me contra assaltos, roubos, acidentes, contra qualquer ato de violência. Fazer com que esse bicho do diabo pare de se jogar no meu caminhão e eu consiga chegar na pista em segurança. Livrai-me de pessoas negativas e espalhai o vosso manto e o vosso escudo de proteção sobre o meu caminhãozinho. Eu não sou digno, eu sei, São Miguel, mas peço com humildade, me ajude, por favor. Interceda por mim junto a Deus Pai Todo-Poderoso. E nesse momento, aquilo foi ficando para trás e começou a se retorcer no chão. Eu olhava pelo retrovisor espantado e percebi que algo estava acontecendo com a criatura. Agradeci a Deus e continuei a rezar até chegar na pista. Quando eu consegui chegar em casa, eu falei para minha esposa tudo o que aconteceu comigo. E ela me disse: amor, isso parece algo mandado. Melhor você ir falar com o seu avô. Meu avô é espírita, já arrepei sempre bens os familiares. Então, no dia seguinte, lá fui eu conversar com meu avô. Chegando lá, meu avô me disse: um bichão te perseguiu, né, meu filho? Eu disse ao meu avô: eu não sei o que é aquilo. Estou apavorado. Eu não faço mal a ninguém, vô. Não consegui dormir essa noite, tamanho desespero. Meu avô me benzeu e disse para mim: alguém foi num certo lugar fazer um trabalho para você, meu filho. A pessoa tem inveja do seu trabalho. E no lugar onde essa pessoa foi, essa pessoa de coração negro pediu para que o macumbeiro desse um jeito em você. Então, o macumbeiro, que também não é flor que se cheire, mandou um dos bichos dele de estimação para te fazer o mal. Aquilo que você viu era um lobisomem. Eu fui empadecendo, GRP. Se eu não estivesse sentado, eu tinha caído. E meu avô continuou: eu vou dar um jeito de afastar esse bicho de você. Confie em mim e você saberá quem é a pessoa que te fez o mal. Jogue sempre sal grosso na frente da sua loja. E quando a pessoa que te fez o mal for na sua loja, essa pessoa passará mal. E você saberá quem foi que te fez esse ato maligno. Toda vez que essa pessoa pisar no seu estabelecimento de trabalho, essa pessoa passará muito mal. Eu vou fazer um patuá para que você carregue
para quando você for fazer suas entregas. Carregue ele e sempre faça a oração de São Miguel Arcanjo. Foi através dela que você alcançou a graça de se livrar do bichão. Eu, chocado, saí da casa do meu avô tentando digerir tudo aquilo. Passaram-se 2 semanas, um homem, que era conhecido como Tonedo, foi até a minha loja e, ao entrar dentro da loja, começou a passar mal. Ele nem falou o que ele queria. Eu perguntei se ele estava bem e ele saiu andando com muita falta de ar. Na hora, o meu sexto sentido acendeu. Esse tal de Toledo tinha um comércio também, ali na cidade. Era uma pessoa muito invejosa e adorava fazer o mal às pessoas. Na hora, descobri que ele era a pessoa que fizeram mal a mim. Fui até a casa do meu avô conversar com ele, contei o que tinha acontecido. E meu avô me disse: não se preocupe, meu filho. Aqui nesse mundo que vivemos, estamos de passagem. Mas ninguém sai daqui sem pagar todos os pecados. E o que é desse homem está guardado. E quando a colheita começar, ele terá que lutar muito, pois será muito dolorosa. O importante agora é que ele não poderá mais te fazer mal. Você está selado e protegido. Eu agradeci o meu avô, que disse que eu tinha que agradecer a Deus, não a ele, pois ele era somente um instrumento do Senhor. Evite fazer viaginhas à noite, GRP, mas eu já tive que fazer, sim, viagens depois desse acontecimento à noite, e confesso a você que meu toba ficou na mão. Eu fiz exatamente o que o meu avô me orientou a fazer. Rezei e carreguei o patuá durante todo o percurso de ida e volta. E graças a Deus eu não vi a fera. E pretendo pedir a Deus proteção para não ver aquela coisa nunca mais. Aquilo é uma máquina de matar, GRP. Frio, rápido e mortal. Jamais eu vou esquecer a experiência que eu tive. Foi realmente traumatizante. Você me perguntou se eu queria falar o nome da minha cidade, mas eu te disse no particular que eu prefiro ficar no anonimato. Afinal, nunca se sabe quem está por trás dos e-mails no YouTube. Mas eu contei a você, sim, aonde eu morava. Inclusive, você me disse que em uma das visitas ao estado do Paraná, você passou por minha cidade. Quando comentei com meu avô que eu ia te enviar o relato, o meu avô me disse: essa pessoa que narra esses relatos é uma pessoa justa e seguirá sua vontade ao pé da letra em relação ao anonimato. Agradeço por realmente poder confiar em você, minha amiga GRP. Temo pela minha vida e pela vida da minha família. Afinal, o relato é recente demais. Minha sogra é sua inscrita e conheci o seu canal através dela. Ela só revelou que via seus relatos quando a minha esposa contou a ela a experiência que eu tive. Conversei com você 1 semana sobre o assunto e você muito gentilmente colocou meu relato no seu canal. Meu muitíssimo obrigada. Você me pediu que eu falasse com meu avô e que ele gentilmente desse um conselho sobre a fera. Aqui vai então o conselho que o meu avô disse: não subestimem o poder do capeta. Lobisomens não são invencíveis, mas podem sim ser perigosos. Nem todos escapam das garras dele. Muita oração e, se necessário, chumbo grosso tem que ser utilizado. Evitem lugares ermos e, aos que procuram esse animal por curiosidade, cuidado, pois quem procura um dia acha e vai achar quando menos se espera. O ser humano tende a travar em situações que fogem do seu entendimento. Meu neto foi agraciado por Deus. Espero que vocês que venham a passar por essa experiência com a fera possam receber a graça e a proteção divina também. Nunca percam a fé. Abraços a seus inscritos e inscritas e a você, minha amiga GRP. Te desejo muito sucesso. Fiquem com Deus. Gicianildo Gomes. Bom, galera de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Gicianildo Gomes, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um #treva beijos. Um #treva salve de hoje vai para
Antes de mais nada, eu quero agradecer a vocês que me cumprimentaram pelo meu aniversário ontem, 24 de janeiro. Meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal, vocês são demais. Obrigado pela energia positiva, pelo acolhimento que vocês sempre me dão. Eu love cada um de vocês, me sinto grata e feliz em ter completado mais um ano de vida. Que Deus abençoe a cada um de vocês e seus respectivos familiares. Gratidão eterna pelo carinho para comigo. Agora vamos ao salve dos membros do canal. Ivete Fagundes, Tom Michel, BRG, o Renil, Samara Diamonde, Luiz e Gratidão, Carvalho News e Luciana Arruda. Eu quero pedir a vocês uma força para dois canais que são membros do meu canal. Luiz e Gratidão e Carvalho News. Canais que eu recomendo com certeza. Salve também, meus amores, para Cláudia Motório, suas lindas filhas, Lele e Rafa, Karine Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha, Yasmin Diva, do meu chiqueque, Elias André e seu filho lindo, Elison André, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Cândido Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier, José Otávio Zani Mendes, Alex Cavaleiro de Leão, e sua mãe linda, Dona Margarida. Jaqueline Majesco, de Curitiba, Paraná. Luciano Cândido, Ceci das Estrelas, seus filhos lindos, Evas, Rebeca e Felipe. Val Matos, John 230, Alex Pinheiro, Mirli Oliveira, Marcos Souza, Carlinha Poderosa, da Jacu. Brenda Lilian Correia, Silmara Santos, Ana Rita Santos Lopes, Alvimara França, Noemi Pasturiza, Lia da Silva, Maria Tereza Carvalho, Ana Paula Leal, Rosemary, Clau Maciel, Ana Beatriz Gonçalo, Samer Araújo, Eliara Hans, Suzane Palim, Pata Heri, Diva da Jacu, Natasha Lins, Wilson Ataíde, Câncio Silva, Josué de Souza Pereira, Keila Cristina, Patrícia Teles de Souza, Marisa Morei, Roberto de Souza Camargo, Frases da P. Bora dar uma força nesse canal maravilhoso da nossa querida amiga P. Silva, pessoal. Thalita Silva, Edilaine Paulino, Paula Silva Silva, Eliana Misael, Silvia Fagundes, Nilce do Lago, Vandilva Lima de Almeida, Sandra Regina de Oliveira, Gleison Rodrigues, Petra Ruda de Lima, Márcia Barreto Lobo, Gil Gate, Georgiane Polastri, Rodrigo Souza, o Blade, Lutoledo, Maria de Socorro Silva, Rodrigo Araújo, Márcio Matoso, Francisco Português, Messias Messias, Shirley Zafalo, Maria Bezer Santana, Jezer Gamers, Doutora Jane Lima, Márcia Barreto, Edilaine Cuervo, Carlos Alves, Angélica Pedroso, Anazu Sanji, Lucas Castro, Cotener Poderoso da Jacu, Ana Silva, Hugo Everton, Eliel dos Santos, Evaldo Ribas, Paulo Pancararu e a sua aldeia indígena, Daela Cristina Gama, Eliane Matos, Marilene Teixeira, Marisa Morei, Mariluz da Silva Nogueira, Paula Cardoso, Beth Leonora Abreu, Elizabeth Martins, Jefferson Generoso, Jéssica Lima, Letícia Goulart, Fabriana Braga, Maria Galbo, Maria Alice, Moisés Tóstia, Rindo à Toa, Cida Mota Prado, Eugênia Modesto, Márcio Matoso, Thalita Silva, Roberta de Souza Camargo, Professor Negrão, Genida Silva, Ilza Conceição, Letícia Negrão, Ellen Pezetti, Sayonara Ed Carlos, Vânia Santos, Letícia Carvalho, Ednei Silva, Mariana de Deus, Lígia Alves da Costa, Elizabeth Lima, Marilene Teixeira, Rosana Ramos, Gisele Silva, Graziela Barreiro Alves, Kelly Souza, Pedro Santos, Maurício Wagner, Nenê Silva, Marisa de Lima Carvalho, Elizabeth Ribeiro da Silva, Patrícia Teles de Souza, Cavaleiros de Fênix, Leandro Santana de Moraes, Rita Cavalcante, Animal Lagarto Lendário, Felipe Antônio, Luiz Fernando da Silva, Criações Surtidas, Maria Antônia de Oliveira, Ronaldo dos Santos Diniz, Maria Aparecida, Santo Cris, Ailton Caminho, de Janira Pereira, Cláudia Laerte Alexandra, Mr. Silva, Ingrid Monteverde, Fernando Macalpini, Luciene Lopes,
Edilaine Paulino, Leandro Santana de Moraes, Beto Pulga, Rita Carolina, Rosângela Andrade, Tamires Rodrigues, Felipe Daniel Carvalho, Fefe de Primagé da Jacu. Flávio Júnior, bora dar uma força no canal desse cantor maravilhoso no YouTube, pessoal. E Ronald Hilário. Observação importante, ou você os mistérios da escuridão. Se vocês querem ganhar um Restravasalve, vocês têm que comentar sempre o último vídeo postado no canal, a última postagem que eu fizer na comunidade ou me pedir um salve no particular, para que assim eu possa saber quem de vocês quer ganhar um Restravasalve. Peço a compreensão de vocês, pois graças a Deus a família do Eu Você os Mistérios da Escuridão está crescendo, e essa foi a melhor forma que eu achei para me basear nos salves. Como os Restravasalves geralmente são postados um vídeo sim e outro vídeo não, aconselho a vocês a comentarem sempre todos os relatos. Dessa forma, não há perigo de vocês ficarem sem o salve. Combinado, meus amores? Sem mais um resto treva, beijos de luz a cada um de vocês. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação, para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com, tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está a GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração. Nosso novo quadro, a idiotice humana, não tem limites. E a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.